sabor. Glória a Deus. Ele é a fonte da vida abundante. Ele é a fonte. O mais, ele vai acrescentar de favor. Coloca o reino de Deus em primeiro lugar, o mais eu vou acrescentar. Ele vai nos honrar sim nessa vida. Ele sabe o que a gente precisa. Ele vai nos honrar. Mas a nossa maior alegria é Jesus. Porque se não fosse, a gente nem hoje aqui estaria. Não é verdade? Eu, irmão Júlio, né? A gente gostava de tomar um chupinho, vamos dizer assim. Não é verdade? Gostava de tomar um chupinho. Trazia um momento de alegria? Trazia uma descontraçãozinha. Mas se compara com a alegria de Jesus que não passa, que não traz dor de cabeça, que não traz ressaca, que só te edifica, se compara? É claro que não. A gente viu a melhor parte. E essa alegria, irmãos, a gente não precisa comprar. Ela veio de graça. Jesus se entregou por nós na cruz. Então, siga o bom pastor. Coloca Jesus adiante e nesse ano. Se você fizer isso, no final do ano você vai testemunhar como Deus te honrou. Amém! Amém! Daí, irmãos, o versículo 9, Jesus fala assim: agora ele mudou de bom pastor, ele outra usa a metáfora, outra agora a porta. Olha, eu sou a porta. Se alguém entrar por mim, será salvo, entrará, sairá e achará a pastagem. Irmãos, aqui ele está colocando assim, pastagem, né, como uma ovelha que achou uma porta para um lugar onde ela saiu de escassez e achou alimento. Glória a Deus. Jesus é a porta que vai trazer salvação. É o alimento que traz vida. Jesus é o alimento que traz vida. Se nós nos entrarmos assim, por essa porta, a gente vai encontrar salvação, alimento. Alimento, irmãos, ele tem tantas funções, não só de nos dar vida, energia, mas ele nos dá alegria. Na hora que você vai se alimentar, pode ser a comidinha mais simples, mas você come com gosto. Aleluia. Você come agradecido. Verdade. Jesus, ele veio para trazer vida. Ele veio para nos trazer sabor à vida. Porque sem Jesus a vida é sem sentido. Pode achar, pode ser encontrado durante um certo tempo distrações somente, que uma hora vão se secar. Não é? Jesus é aquele que trouxe o verdadeiro sentido para a gente, irmãos. Porque não há sentido maior do que o nosso. Não é? Porque muita gente pode ter sentido alguns projetos na vida, mas tudo isso chega a seu fim. Agora, a nossa vida com Jesus não vai terminar nunca. Porque quando a gente estiver no fim, a gente sabe que estamos caminhando só para o começo da verdadeira vida. Então, nós temos que entrar pela porta. E essa porta que traz salvação, que traz alimento, que traz vida, que traz paz, é só Jesus Cristo. É só Jesus Cristo. Aleluia. É uma porta. Uma porta, né? Às vezes, é, só que a porta é estreita. Então, não dá para você entrar com muita gente assim do teu lado. Você só pode entrar e convidar aqueles que ainda não entraram a entrar também. Mas não dá para você empurrar eles para dentro do qual a gente gostaria, mas não. Eles têm que ver que você entrou e você convida. Igual hoje eu falei com uma pessoa assim. Por que você não vai lá na igreja tal, né? Ele é conhecido como pastor da igreja. Por que você não vai lá? Ele sabe o que ele falou para mim? Eu falei, ah, eu ia na igreja desde que, quando eu era criança, eu ia. Olha, mas eu estou falando quando você era criança. Ela vai na igreja e falou assim, ah, de vez em quando é bom. Eu falei, que de vez em quando a gente precisa estar sempre com Deus. É, mas é que eu falo, as pessoas na realidade estão só desdenhando um pouco, né? Estão desdenhando. Por quê? Porque enquanto a pessoa se achar dona da vida dela, ela vai continuar muitas vezes desdenhando. É só quando chegar numa situação, às vezes que não tem saída, aí ela aceita o convite. Se for sábia, né? Se for sábia, aceitará. Mas será que ela vai ter essa oportunidade? Então tem que aproveitar a oportunidade, né? Quando surge o convite. Graças a Deus a gente aproveitou, né? Boa. Em algum momento esse convite chegou na nossa vida. Aleluia! Né? E agora que nós entramos por essa porta, irmãos, não saímos mais em nome de Jesus. Né? E o versículo 10, para a gente encerrar. O ladrão vem somente para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenha vida e tenha abundância. O ladrão, ele vem somente para roubar, matar e destruir. Jesus avisou. O diabo, ele não está, né, de brincadeira, né? Ele não está de brincadeira. Ele vem para roubar, ele vem para matar, ele vem para destruir. Esse é o único projeto dele, é o único plano dele. Infelizmente, né? E enquanto a gente estiver nessa terra,
quando não chegar ao fim de todas as coisas, a gente simplesmente tem que vigiar, porque Jesus ele veio para que a gente tenha vida e vida em abundância. Então, vida só em Jesus. O que sai por aí é tudo engano do diabo, né?